Paz, querida. Aqui é Adriana de Paula, do Ministério Mel Mulheres que Edificam Lares. Desafio 30 dias de oração pelo marido. E hoje é o 19º dia com o tema: Ore para que Deus livre seu marido das tentações. A leitura bíblica está em Hebreus capítulo 12, verso 1. Portanto, nós também, pois, que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência a carreira que nos está proposta. O autor da carta aos Hebreus comparou a vida cristã com uma corrida de longa distância, mas só podem correr bem a carreira da vida aqueles que deixarem de lado todos os embaraços que tentam tirar o foco do alvo. Essa maratona que vivemos não se assemelha a uma competição terrena, mas é uma jornada espiritual na qual cada passo é importante. No entanto, assim como é no percurso físico, há obstáculos ao longo do caminho que podem desviar a atenção e o foco do alvo final. Os homens enfrentam desafios específicos em sua jornada espiritual. Além da batalha para manter a mente pura e a fidelidade conjugal, existem outras armadilhas e tentações que envolvem outros aspectos da vida deles. Ninguém está imune às investidas do diabo. Até mesmo o Filho de Deus foi tentado no deserto após jejuar por 40 dias. As tentações que Jesus enfrentou abrangeram diferentes esferas, desde a necessidade física, quando foi tentado a transformar pedras em pão, a confiança em Deus, quando foi desafiado a se lançar do ponto mais alto do templo, com a promessa de ser salvo pelos anjos, e pela busca por poder e autoridade quando o diabo mostrou todos os reinos do mundo e ofereceu-lhes domínio sobre eles em troca de adoração. O diabo ainda usa as mesmas tentações para tirar os nossos maridos do propósito. As formas podem variar, incluindo glutonaria, impureza sexual, vícios, corrupção, propina, egoísmo, orgulho, desonestidade financeira, luxúria, avareza e imoralidade. Todas representando obras da carne que buscam desviar os nossos maridos da trajetória espiritual que lhes foi proposta. Quem sabe o seu marido pode se sentir exausto e desanimado em meio a tantas tentações. Entretanto, a palavra de Deus diz que não veio sobre vós tentação senão humana, mas fiel é Deus que não vos deixará tentar acima do que podeis, antes com a tentação dará também o escape para que a possais suportar. 1 Coríntios 10 e 13. Querida, neste momento, você pode entrar com confiança na presença do Senhor e suplicar para que Deus dê força e graça para o seu marido fugir das tentações, para que ele possa superar todos os obstáculos que surgirem no caminho, deixando para trás tudo o que atrapalha e o impede de servir a Deus com sinceridade. Amém. Motivos de oração. Ore para que Deus fortaleça a fé e a determinação do seu marido em resistir às tentações. Ore para que seu marido mantenha os olhos fixos no alvo final da vida cristã, que é a comunhão eterna com Deus
e que não seja distraído por preocupações mundanas ou tentações. Ore para que o seu marido tenha uma vida de oração e seja vigilante para não cair em tentação. Ore para que o Espírito Santo o ajude a identificar e deixar de lado qualquer coisa que o esteja impedindo de crescer espiritualmente. Amém. Oremos. Querido Deus, querido Pai, muito obrigada, Senhor, por mais um dia de oração, de intercessão, de clamor, de busca pela tua presença, Pai. Nós já estamos há quase 20 dias orando, intercedendo e buscando a tua face a favor dos nossos maridos, dos nossos casamentos e por nós também. Senhor, e hoje estamos orando para que o Senhor ajude os nossos maridos a vencerem todos os tipos de tentação. No dia de ontem, oramos para que o Senhor guardasse a mente dos nossos maridos, para que eles pudessem vencer a tentação da lascívia, da pornografia, do adultério. Mas hoje nós estamos indo além, Pai, orando para que eles possam vencer qualquer tipo de tentação. O inimigo não brinca, Senhor, de ser inimigo. O diabo não brinca de ser diabo. E ele faz de tudo, Senhor, para destruir, porque essa é a missão dele: roubar, matar e destruir. E nessa busca por tentar destruir, Senhor, ele lança, Senhor, todos os tipos de tentações para que os nossos maridos venham sair do alvo, venham tirar o foco da vocação, da verdadeira vocação, da esperança da salvação, Pai. Ó Deus, que os nossos maridos estejam sempre, Senhor, olhando para o Senhor, que é o autor e consumador da nossa fé. Que eles possam, Senhor, estar em Deus, correndo com paciência a carreira que foi proposta, Pai. Que eles possam deixar, Deus, todo o embaraço e o pecado que tão de perto os rodeia. Ó Deus, livra, Senhor, os nossos maridos de pecarem contra o Senhor, de pecarem contra ti, Pai. Livra, Senhor, os nossos maridos. Guarda, Pai, guarda de pecarem contra o Senhor. Nós te suplicamos neste momento que o Senhor possa ajudá-los a vencer qualquer tipo de tentação, Pai. Pois, como diz a tua palavra, que não sobreveio sobre nós tentação senão humana, mas fiel é Deus, fiel é o Senhor, fiel é o Senhor, que não nos deixará, aleluia, sermos tentados acima daquilo que possamos suportar. Antes, com a tentação, também nos dará o escape. Ó Senhor, eu oro para que o Senhor dê uma saída para esse marido que tem sido tentado, Pai. Eu oro, Senhor, para que o Senhor abra uma porta de escape, para que o Senhor o ajude a suportar todas as provas, todas as lutas, todas as situações que fazem duvidar do teu amor e do teu cuidado, Pai. Encha, Senhor, o coração dos nossos maridos de fé, de perseverança, para que eles possam continuar firmes na tua presença. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém, querida. Esse desafio é a leitura sublinhada e comentada do livro Desafio 30 Dias de Oração pelo Marido. Para garantir o seu exemplar, acesse a loja do blog mulheresqueedificamlares.com.br e também o Instagram Mulheres Que Edificam Lares. Um beijo, fique na paz.